Pátio de Manobras de Corinto. Vimos aqui um trem de VP. Está fazendo uma manobra aqui. A locomotiva estava anexando os vagões na composição. Logo abaixo aqui fica o pátio e a estação daqui de Corinto. Ruínas aqui de algumas construções da época da Ferrovia Central do Brasil. Já bem deterioradas. Aquela ali na frente também fez parte da ferrovia, mas está bem conservada, é uma pintura nova. A locomotiva já está voltando ali, desanexou os vagões. Achei que ela ia partir com os vagões, ela está voltando sem eles. Deve fazer alguma mudança.